não. Está de sorte, não tem que a gaita pendurada e toca também. Isso é um merle. Merle. Está a ver um bocado seca. Ora então, vamos lá começar com uma coisa linda. É? Aqui, ó. É? Ah, olha lá. Lá foi um cabelinho de baixo. Velho, hoje está para amar. Velho, hoje está para amar. Mas já me fizeste melhor. O mundo roda e tudo muda sem parar. Mas uma coisa permanece igual. A qualidade e o preço baixo, pingo doce. E o nosso amor por Portugal. É? Só vocês, velho. O mundo roda em tudo. Mas uma coisa permanece igual. Chamou-se do rapazinho. E o né, nosso amor por Portugal. Vai! Como vocês dizem? Vem ao pingo doce de janeiro a janeiro. O preço é sempre baixo, a loja todo o ano inteiro. Vem ao pingo doce de janeiro a janeiro. O preço é sempre baixo, a loja todo o ano inteiro. Tudo aqui é bem melhor. Tenho tudo e mais fresquinho. Tudo aqui tem mais sabor. Tudo é bom. Está bonito! Aqui o preço é baixo, ano toda a loja inteira. Além da qualidade, a proposta é verdadeira. Receita Pingo Doce, toda a diferença faz. Aqui no Pingo Doce, o seu dinheiro vale mais. Vale mais, vale mais, vale mais. Vem ao Pingo Doce de janeiro a janeiro. O preço é sempre baixo, o ano inteiro. Vem ao Pingo Doce de janeiro a janeiro. O preço é sempre baixo, é o ano inteiro. Mas eu é panelei. Pingo Doce, são bem pagar tão pouco. Pingo Doce, venha cá. Estão eu a pagar para ele fazer reclames às outras coisas, já viste? Pronto, vamos a uma aqui do tio. Pô, pô.